Boa tarde. Alô, teste. Olá, boa tarde. Beleza. A gente vai começar aqui a palestra. A ideia da nossa palestra é mostrar um case da For Linux, como a gente está usando o Python para integrar soluções, né, open source, GitLab, Docker, Postfix, PanSassin, Clamav. Então, a ideia é a gente mostrar como o Python ajuda aí bastante, principalmente no caso da For Linux, para integrar soluções open source, né, e montar ambientes automatizados, que é mais ou menos a filosofia DevOps. Bom, eu sou a Gabriela Dias, né, atualmente eu sou diretora de operações lá da For Linux, cuido basicamente das entregas de tudo que a For Linux oferece lá. Tenho algumas certificações, trabalho aí já há uns 15 anos, sorte ou não, sempre com soluções open source, né? Acho que a For Linux foi minha primeira empresa, quando eu tinha lá 17 anos de idade, e estou lá até hoje. Eu sou Alisson Machado, sou analista de sistemas DevOps lá na For Linux. Tenho aí 5 anos, mais ou menos 6 aí de experiência com Linux. Sempre trabalhei com open source, graças a Deus. Nunca tive problema até hoje. E sou responsável lá pelo desenvolvimento desse projeto, que foi basicamente o nosso primeiro case de Python ali, que deu muito certo e que a gente está desenvolvendo outros projetos aí em cima dele. E tenho também as certificações LPI, nível 1, nível 2 e OpenSUSE também. Bom, quem é a For Linux, né? Alguém conhece a For Linux? Algumas pessoas, legal. A For Linux é uma empresa bem conhecida no ramo de treinamento, né? E vocês vão ver que o case que a gente vai passar aqui foi para resolver um problema dessa área da For Linux, que é a infraestrutura do pessoal de treinamento. Mas ela também é uma empresa de consultoria, é uma das pioneiras aí do mundo open source, pensando no Brasil, lá da época da Conectiva. E também tem a área de desenvolvimento, né, que o Alisson trabalha especificamente com a equipe de Python e DevOps, mas também tem a equipe de desenvolvimento lá de PHP. Bom, no final dessa palestra, a Aline vai começar a passar uma filipeta aí para vocês, um papelzinho. No final dessa palestra, a gente vai fazer dois tipos de sorteio. Um aqui, duas formações Python, para quem está aqui na sala. E para quem está assistindo a gente de casa, a gente também vai fazer um sorteio, acho que são duas formações Python também. Vai ter um post no Facebook sobre o Fizzly, sobre a palestra. Aí é só entrar lá no Facebook, curtir a página da For Linux, marcar 3 amigos, e aí também vai ter um sorteio, eles vão fazer. E, basicamente, a gente precisa só do e-mail e do nome da pessoa, que aí é o pessoalzinho de marketing lá, até terça, quarta-feira, entra em contato com vocês, tá bom? Então, no final da palestra, volta um outro slide aqui, a gente faz o sorteio. Bom, quem é o BevOps, né? O BevOps é uma ferramenta, um sistema que a For Linux criou para gerar toda a infraestrutura de treinamento da For Linux. Os cursos da For Linux, eles têm uma particularidade que o aluno, quando ele vai lá fazer um curso, a gente tem sempre uma infra para ele. Então, vou dar um exemplo aqui do curso de formação Linux. A gente tem toda uma infra lá dentro da sala de aula, ou EAD, mas também tem uma necessidade, porque tem alguns laboratórios que a gente faz na cloud, né, para o aluno ter essa experiência com cloud dentro da sala de aula. E aí, como é que a gente faz isso? A gente dá containers Dockers hoje para os alunos, e aí eles podem fazer alguns exercícios lá dentro do... Só que quem cria esses containers Dockers, né? Imagina que eu tenho turma começando toda semana. Aí a ideia é que o BevOps faça isso. Para os cursos de desenvolvimento, por exemplo, a formação Python, todos os laboratórios de codificação do curso ficam sempre no Git, para o aluno também, na hora que ele vai fazer um curso de desenvolvimento, ele também não ficar só ali na máquina dele, ele entender o que é versionamento, enfim, nos cursos de PHP, ele também faz testes e usa o PHP Unit para testar os testes dele. Então, e aí, como é que eu crio essa infra? O BevOps também cria. Você vai começar uma turma de Python ou PHP, o BevOps vai lá e cria todo o repositório do aluno no Git para ele poder usar. Então, ele chega na sala de aula e dá um Git clone e já tem lá todo o material do curso, exercícios, código que ele vai fazer e assim por diante.
Então, a ideia do BevOps é exatamente essa. Aí, qual que é a nossa necessidade, né? Aí, pus um exemplo aqui. A gente, no último trimestre, nós treinamos quase 2 mil alunos. Então, imagina pegar esses 2 mil alunos e cada um tem um container, ou dois containers em Docker, ou esses 2 mil alunos, cada um tem um repositório no Git lá para fazer o Git clone e baixar os códigos. Né? Seria inviável a gente ter essa forma interessante de ministrar os treinamentos se eu não tivesse alguém fazendo essa infra para mim, porque ficaria inviável. Então, é mais um exemplo aqui de por que é importante, né, o BevOps, que foi todo desenvolvido em Python, e ele integra essas... Eu acabo basicamente recebendo um JSON, o Alisson vai falar melhor, que ele que é o desenvolvedor aí, que pode falar melhor sobre isso. Mas, basicamente, eu recebo um JSON do CRM da 4Linux, que é todo um sistema de vendas, e o professor chega na segunda-feira para dar aula, está tudo pronto lá para ele ministrar. Qual que era a nossa necessidade, né? Era criar de forma automática os ambientes do curso da 4Linux, integrar diferentes aplicações, né, para o mesmo propósito, e aí qualquer coisa que surge lá, tem bastante ferramentinha, Jenkins, a gente também coloca, então, e receber os dados do CRM da empresa. Aí eu vou passar a voz aí para o Alisson, que ele vai explicar melhor sobre como que foi a concepção desse BevOps. E a ideia é a gente fazer uma demonstração aqui para vocês, no meio da palestra, de simular duas turmas que, por exemplo, vão começar hoje, para vocês verem que as coisas funcionam. É, bom, então vamos lá, né? Qual que era a necessidade ali que a gente tinha? Já existia um sistema antes chamado Barmaid, né, que era feito em Java, mas não tinha todas essas integrações e tinha alguns problemas ali que aconteciam com ele e a gente precisava resolver. E a gente não tinha tempo de resolver, né? Porque a 4Linux é uma empresa de treinamento e tem que vender curso e a venda não pode parar, senão a gente não consegue trabalhar, né? Então, a gente tinha lá o CRM ali, que era o CR4 que a gente utiliza. E, por exemplo, no curso de Linux, a gente precisava criar um Docker para o aluno para ele poder resolver os exercícios, fazer tudo que ele tinha que fazer na aula. No curso de PHP, por exemplo, no curso de Python, a gente dá um repositório em Git para ele, onde a gente utiliza as milestones e as issues, e elas são todos os exercícios em que o aluno tem que resolver durante a aula. Ele vai ter lá, milestone 1, são os exercícios da aula 1, e tem lá uma série de issues para ele resolver até concluir o curso, né? Mas como que a gente poderia fazer para uma turma que tem 40 alunos, criar lá, por exemplo, se eu fizer 40 vezes 10 ali, milestones, teria 400 milestones, cada uma com 3 exercícios, que seriam as issues, já ia multiplicar esse número, então... manual é impossível ali da gente fazer. Então, a gente começou a trabalhar nessas integrações e aí surgiu esse cara, BevOps. Por que esse nome BevOps? Né? Como o sistema ele constrói o ambiente dos alunos, ele constrói repositório no Git, constrói container no Docker, a gente tentou pegar a mesma filosofia do Open Source e do Free Software, né? Que tem todos os animais lá, o Ubuntu sempre tem um animal, tudo a gente vê um animal, então a gente pensou em um animal que construísse as coisas, né? E aí a gente chegou no Castor, que o Castor é aquele cara que constrói lá a casinha dele, né, a represinha, e faz tudo ali funcionar, né? Então, o BevOps, de Beaver Operations, foi esse cara que a gente criou. Né? Por que a gente escolheu Python? Porque Python é uma linguagem desenvolvida para qualquer propósito, esse é o foco ali do Python, né? A gente usa para data science, para cálculos financeiros, usa para DevOps, para aplicações web, para scripts, para qualquer coisa a gente usa Python. E para esse projeto, caiu ali como uma luva que a gente precisa integrar várias ferramentas, soluções diferentes, e a gente precisava também de uma interface web, então a gente usou a mesma linguagem para tudo. Módulos prontos para a maioria das tecnologias, no caso do Jenkins, eu tinha lá o Jenkins Py para fazer a integração, no caso do Docker, tinha o Docker Py para fazer a integração também, no caso do GitLab, tinha o GitLab Docker, o que não tinha módulo pronto, a gente utilizou requests para consumir a API, então... tinha tudo ali que a gente precisava. Desenvolvimento web script na mesma linguagem e know-how interno da empresa, né? Eu estava lá para fazer. Então, essa foi uma das decisões também. E o que a gente precisava? Como o curso ele tem que rodar ali todo mês, toda semana, com uma certa frequência, o sistema ele já tinha que nascer em produção. Eu tinha que fazer o script, fazer ele funcionar, fazer deploy, já tinha que vir com...
por exemplo, fiz lá e a próxima turma já vai ter 5 exercícios novos, já vai ter um container diferente, já vai ter uma configuração diferente. Então, era um sistema que ele já tinha que ser feito em produção. Então, a gente definiu esse fluxo, né? Eu tinha lá a minha máquina em Docker, que era o meu, um container na minha máquina, fazia todas as alterações, fazia os testes necessários, mandava para o Git. Quando eu mando para o GitLab, ele tem um recurso chamado webhook, que disparava uma ação para o Jenkins, e o Jenkins logava na máquina e fazia o deploy ali através de um manifest em Puppet, né? Ele ia lá, dava um Puppet apply e fazia o BevOps funcionar. E aqui foram as fases de construção desse projeto, onde a gente teve ali a primeira fase Frankenstein, que era um monte de script lá maluco que fazia funcionar, né? A gente tinha uma interface web, onde a menina do treinamento cadastrava um CSV com os alunos, ele lia o CSV e saía criando a infra ali, era basicamente integração com GitLab, não tinha tantas coisas, né? E a partir dali a gente... Era um semi-automático, né? Ainda tinha uma intervenção humana, né? Alguém tinha que ir lá e colocar os alunos para ele saber, né? Mas depois que a gente viu que a integração funcionava, que as coisas aconteciam, aí a gente chamou a segunda etapa ali de Red Bull, né? Que deu asas para a gente fazer o que a gente queria fazer ali, e era só cadastrar um monte de script, né? Aí a partir dessa etapa, o BevOps ele já ficou modular, então a gente separou tudo, a gente praticamente reescreveu os scripts que tinha. Criamos lá um módulo para integrar com Docker, com Jenkins, com GitLab, com o Kanban, e tudo isso aí a gente fez. E a partir daqui, ele já ficou automático. Aí a gente já não tem mais nenhuma interação humana. Por quê? O próprio CRM da empresa, ele usa um sistema de mensageria nosso, chamado Octopus, que ele faz a entrega de arquivos JSON, né? Aí esse Octopus escreve em um arquivo todas as informações da turma, aluno, data de início, data de término. O BevOps vem ler esse arquivo JSON, trabalha em cima dele com algumas informações que a gente precisa e vai trabalhando em cima das integrações, né? E hoje a gente já está nessa função ali na etapa Enterprise, que a gente vai refatorar ele mais uma vez, porque ele é um caso muito específico da For Linux, e a gente quer colocar ele no Git para todo mundo conseguir usar. A gente está fazendo uma interface melhor para você gerenciar, fazendo todo um sistema de treinamento, né? Já com essas integrações aí que existem a partir dele. Aqui, como ele começou... Não tinha nome, né? Eu tinha até dado o nome de PyOps, que era Python Operations, aí ficava me zoando, aí tivemos que mudar o nome. Começou pequeno, aqui a gente utilizava, era basicamente só Python Script, não tinha nenhum framework, onde eu ficava lendo lá o CSV e tal. Aí, para mim, na cadastrar tinha que ter uma interface web que eu fiz em Pyramid, que era um framework que eu utilizava na época. E só tinha uma funcionalidade, que era criar os repositórios no Git para o curso de PHP, que já existia, né? E aí, depois que deu certo, a gente teve que escalar a aplicação, né? A gente queria usar para turmas presenciais, para turmas EAD, tinha que mudar a regra de negócio para os cursos, já que não era mais só GitLab, tinha Docker, tinha Jenkins, tinha uma série de outras coisas, então tinha que saber qual curso tinha qual recurso que eu ia utilizar, né? Então, por exemplo, no curso de PHP tem Jenkins, tem Python, tem Apache, tem Git, e todas essas coisas eu tinha que saber também. A gente integrou as diversas tecnologias e fez a criação e a remoção desses alunos, porque na primeira versão ele só criava, colocava lá e ficava lá o resto da vida, né? Agora a gente tira. E agora a gente precisava também de fazer um dashboard para fazer o acompanhamento da logística ali, né? Quando um aluno foi criado, se deu erro, quando que ele foi criado, o que ainda tem processos manuais que existem, né? Por exemplo, se é um curso presencial, não tem como a gente automatizar a impressão da apostila, né? Porque tem que mandar lá para a mina do treinamento, ela manda para uma gráfica, a gráfica imprime. Então, a gente tinha que dar um jeito de tentar automatizar isso o máximo possível. E a gente integrou com o Kanban. Então, quando uma turma presencial roda, abre uma task no Kanban e tem lá todos os procedimentos que ela tem que fazer para essa turma acontecer, né? Na primeira versão, a gente não tinha banco de dados. A gente simplesmente pegava o arquivo JSON, o CSV, na realidade, né? Fazia a criação da turma e descartava. Acabou, era ali, né? Esse era o processo. Depois que a gente começou a receber o JSON do serviço de mensageria, do Octopus, eu precisava armazenar esses dados para saber quando que uma turma acabava, porque eu não posso criar uma turma hoje se ela só vai começar no ano que vem, ou em dezembro, ou alguma coisa assim, né? Então, eu tinha que fazer esse controle. Mas de nada adiantava... Por que que eu ia usar um SQL, por exemplo, SQLite, um Postgres, se eu já tinha um JSON, né? Não fazia sentido criar tabela... criar lá relacionamento, normalização de banco, para fazer tudo certinho, você já tinha os JSON. Então, pegava esse JSON, adicionava algumas informações que eu precisava usar,
jogava no MongoDB, acabou a turma, eu simplesmente vou lá e removo ele do MongoDB. Então, o MongoDB serviu perfeitamente aí para a gente nesse projeto, e também pela velocidade dele, né? Imagina que tem, sei lá, 50, 100, 200 turmas, que é um número relativamente pequeno para um banco como o MongoDB, mas demora, sei lá, 7 milésimos de segundo para fazer um find lá dentro do MongoDB, né? Aqui a parte de integração de diversas tecnologias ali. A gente tem o BevOps Core, que é nele que está a regra de negócio da For Linux, e o resto são módulos separados. Tudo seguiu o sufixo ali Ops, né? Aí eu tenho o Kanban Ops, Jenkins Ops, tem GitLab Ops, tudo isso está lá no GitHub da For Linux. Quem quiser baixar lá pode ver o código, tirar dúvida, né? Mas o Core ficou nosso porque não tem porque a gente disponibilizar, que é muito específico da gente, né? Então, como que acontece ali a criação de um curso, por exemplo? No caso de um curso Linux, a gente tem o BevOps Core, que vai ler o arquivo JSON enviado pelo Octopus, ele cadastra no MongoOps e depois ele faz a instância do módulo, né? Que no caso seria o DockerOps, e ali ele tem a rotina para fazer a criação do container, qual que é a imagem que ele vai utilizar, qual que vai ser o nome do container, quais que vão ser os comandos que ele vai rodar lá dentro. Porque, por exemplo, no primeiro curso da formação Linux, que é Fundamentals, a máquina não vem nada. No segundo curso, que é o Security Sysadmin Cloud, já tem algumas coisas que devem estar prontas que ele fez no primeiro curso. Então, a gente tinha essa regra de negócio ali para continuar. E no último curso, que é o Security in Cloud, tem coisas que ele fez no segundo que deveriam continuar no terceiro para a gente não ficar refazendo ali as mesmas coisas. Né? Então, tem toda essa regra de negócio ali dele. E esse DockerOps vai lá no Docker Server, né? A gente faz essa conexão por API e faz a criação desse ambiente. Então, hoje, basicamente, ele tem esses módulos aqui. O DockerOps, que faz a comunicação com o Docker. O JenkinsOps, que cria uma job automaticamente, cria os testes lá. A gente tem vários templates e ele faz a criação automática e ainda delega a job para um determinado aluno. Né? Que ele pode acessar o Jenkins, mas ele não pode ver todas as jobs, né? Ele tem que ver a job somente que diz respeito a ele. O MongoOps, que é o que faz as operações com o MongoDB. O AldapOps, que adiciona ele num grupo lá, VPN Cloud, no grupo todos que ele precisa ter acesso lá para a interface, para o Jenkins. O GitLabOps, que é onde ele cria as milestones, as issues, os repositórios. E eu tenho também o KanbanOps, que é a parte ali que tem que ser manual, né? Apesar de terem coisas existirem ali que tem que ser manual, a task ela é criada automaticamente, já com data de início, data de término, e avisa a gente lá quando alguém esqueceu de fazer alguma coisa. E hoje a arquitetura dele é isso aqui, né? Ficou basicamente, cada um desses quadradinhos é um arquivo que a gente tem. Alguns arquivos têm tipo 10 linhas, outros arquivos têm 500 linhas, que são um pouquinho mais complexos. Mas o Python, um meio ali pythonístico de desenvolver a aplicação é isso. Quanto mais arquivos você tiver, melhor. Ele tem que ter uma responsabilidade única ali para fazer o que ele tem que fazer. E aí, depois disso, a gente conseguiu fazer integrações externas também. Porque se vê ali, ó, eu tenho esse quadradão aqui tracejado, que é a arquitetura do BevOps, né, como que ele funciona. Aí eu tenho o dashboard, que é uma aplicação externa em Flask que consulta esse cara para a gente poder ter as informações lá de logística da turma. A gente tem o MongoService, que é um microservice que a gente criou para fazer a parte ali de chamada, porque num curso presencial hoje, a chamada é feita por biometria. Então, a gente lê a digital do aluno, confirma se é ele mesmo, faz um request na API do BevOps e guarda lá a chamada dele para a gente imprimir depois, fazer cálculo de presença e assim por diante. E o login ali da cloud do Docker, porque eu preciso saber qual que é o curso dele, qual comando que ele tem que rodar. Então, esse cara é um script em Python também, que consulta o MongoService, vê a regra de negócio e depois cria ali e faz a autenticação que ele precisa. E esse daqui é um módulo que a gente criou, chamado Recycle, para fazer a remoção das turmas. Nele a gente tem lá também a regra de negócio, que o curso do aluno tem que ficar disponível, acho que até 30, 60 dias depois que ele termina o curso. E aqui também é onde a gente guarda a informação da formação dos cursos. Porque, por exemplo, quando é um curso só, é tranquilo. Eu vou lá, removo aquele curso. Mas imagina que tem uma continuação. Eu tenho lá PHP 1, PHP 2 e PHP 3. Quando chega no 3, eu tenho que saber quais cursos que fazem ali parte daquela formação, porque para o sistema é tudo número, 450, 451, 452,
5387, uma coisa assim, né? Então a gente tinha que ter algum lugar para guardar essas informações, e esse cara, ele roda ali todos os dias, vendo se tem alguma coisa para remover, para não ficar lixo no servidor ali. Aqui, o porquê Flask, que a gente utilizou para fazer a interface web, que antes a gente tinha o Pyramid, porque o Flask, ele tem esse esquema de ser modular, trabalhar com blueprints, e servia perfeitamente para o nosso projeto, que era totalmente modular também, uma série de arquivos, então funcionou perfeitamente. Antigamente, o log era esse, que a menina da logística olhava para ver se tinha dado erro, né? Então imagina, uma pessoa que não manja nada de TI ter que olhar esse log aqui, né? Eu falei para ela, não, é fácil, olha ali, se tiver um maisinho ali, é porque deu certo, se tiver um menos, é porque não deu certo. Né? Então, sei lá, né? Acho que a gente é nerd e esquece que existem seres humanos que não entendem um monte de linha ali embaralhada, né? Aí, por essa necessidade, a gente criou isso aqui, né? Então, o que era aquele maisinho virou ali um certinho, né? O que era o menos virou um X, e aí a gente separou ali por etapas, né? Por status. Então, por exemplo, se tem uma turma que já foi confirmada, por exemplo, com 2-3 meses de antecedência, não tem por que a gente criar toda a infraestrutura dela hoje, que só vai ocupar espaço no servidor, né? Então, uma semana antes, a gente vê, faz a criação dessa turma, muda o status para andamento, se ela clicar ali no detalhes, ela vai ver todos os alunos daquela turma, e-mail, status, se tudo deu certo, e aí segue a vida normalmente, né? Basicamente, isso aí é só leitura, para ela saber o que aconteceu, que o sistema funciona automático. E no final, ali, tem os pendentes à remoção, que a gente consulta, vê se passou os 60 dias após o término do curso e depois remove. E a partir daí teve novas possibilidades, né, que foi o acesso por biometria. Hoje o próprio CR4, que manda as informações para mim, recebe informações do BIVOPS, que é como, por exemplo, a lista de presença, né, esses status, e o controle ali de acesso com as outras aplicações. Aí a gente também criou microservices, a gente pretende criar ainda esse Puppet para os cursos presenciais, que a gente ainda não fez, e a gente vem sempre melhorando aí cada vez mais esse sistema, né? Então, a gente vai mostrar para vocês aqui como que ele funciona. Essa é a tela do CRM da empresa, onde a área de vendas basicamente fica, né? E aí tem duas turmas que a gente criou agora para teste, que elas são uma de Python Fundamentos e uma de Linux Fundamentos. Aí ambas têm 4 alunos ali e começam hoje. Aí a gente colocou para começar hoje porque o BIVOPS ele tem se confirmar a turma, tá vendo? Aguardando o quórum, então não tem quórum para essas turmas, elas não rodariam. Mas se a área de vendas decidir que vai rodar, ela confirma no sistema dela e basta ela dar o status ali de aguardando o quórum para confirmada, eu já recebo um JSON e é mais ou menos isso que o Alisson vai fazer. Ele vai confirmar as duas turmas para a gente e aí já vai mostrar o BIVOPS recebendo essa informação e fazendo a infra para esses 8 alunos, por exemplo. Isso. Só antes de confirmar, eu vou abrir 2 terminais, que um a gente vê o arquivo chegando e no outro a gente vê o log ali das operações que acontecem durante a criação da turma, né? Gente, está no meu 4G do celular, mas espero que dê certo. Beleza, ó, é aqui nesse terminal que vai chegar o arquivo, né? Aí o BIVOPS ele tem que ler automaticamente esse arquivo. Não sei se vocês repararam que tinha um JSON ali, deve ser, não estava previsto. É alguém lá da área da For Linux, lá em São Paulo, deve ter rodado confirmando uma turma. Bom, esse aqui é o log, né? Então, quando ele termina de rodar uma turma, alguma coisa assim, ele já traz esse resultado, né? Se a turma já foi cadastrada, se reiniciou o Jenkins, renomeando o arquivo original e a quantidade de turmas que tem a iniciar, né? Então, a gente tem ali, basicamente, 31 turmas que ainda vão ser criadas. São 31 turmas. Nesse caso, quando chega no BIVOPS, são 31 turmas que a For Linux já confirmou, ou seja, já tem número de alunos, enfim, depende da área de vendas.
mas ainda não é a data, né? Não começa aí no período de 7 dias, porque às vezes tem turma que está confirmada já e é lá de novembro, por exemplo. Beleza, mudei o status da turma aqui para confirmada. E aí aqui, a gente vai esperar uns minutinhos para chegar um arquivo JSON, né? Aí ele chega, dá alguns segundos ali, ele já some, que o BevOps já começa a trabalhar. Opa, acho que até rodou aqui, né? É, ó, esse aqui é o dashboard, né, que a gente utiliza para acompanhar. Eu pego aqui o ID da turma. E aí dou um Ctrl F e tá aqui, ó. Já processou, mesmo, foi, né? Foi mais rápido do que a gente queria. Então sobe o log aí, me lembra. Aí esse aqui é o log, né? A gente tem alguns alunos aqui, e aqui é o status dele, se ele já foi feito ou não, né? Aí é só a gente esperar que ele vai criar a parte de infraestrutura. Ó, só deu tempo de clicar ali, ele já ficou tudo verdinho aqui, né? Então se eu acompanhar o log... Aqui já tinha ido. Já tinha ido, já apareceu aqui em cima, né? Aqui são as rotinas que ele... Aparece aluno removido do banco de dados, curso 451, curso 449. E ali são só os IDs, né? Mas aqui aparece a data e a hora em que o BevOps rodou para fazer ali as coisas acontecerem, né? A gente vai tentar confirmar outra turma. Você confirmou a de Python agora? Aqui é a turma de Python que eu vou confirmar. Eu tinha confirmado a de Linux primeiro, né? Essa daqui ela tem uma série de processos a mais, como por exemplo o Git. Então, vai demorar um pouquinho mais para rodar. Aí vai dar para a gente ver. Aí, enquanto ele vai rodando a turma de Python... Vamos acessar um aluno e a gente olha a visão do aluno. Vê lá no Watch se o JSON apareceu. Bom, e aí apareceu a turma de aqui página. O JSON, aí desapareceu, né? Então agora aí já aí é o Demon do BevOps, aqui, né? Acabou. Era isso aí. Que são 4 alunos, né? Imagina isso rodando para 40, mas é rápido também. Aí, basicamente, tudo aquilo que o Alisson explicou foi feito aí em alguns segundos. Aí eu acho que o mais legal é entrar numa das turmas, por exemplo, uma turma de Linux, a gente sabe que o cara tem um Docker. Então, a gente vai pegar um aluno aqui, vai entrar na conta dele, ele automaticamente recebe um e-mail lá com login e senha dele, e se ele fizer um SSH num terminal agora qualquer, ele já tem um Docker lá, e ele entra direto no Docker dele, né? Então, dá um... Aqui os e-mails, né, com a informação, o login e a senha dele. Vou pegar aqui o e-mail dele de acesso. Aliás, eu vou até olhar aqui antes para a gente confirmar que o container dele foi criado, né? O container do aluno ele é sempre criado com o ID dele. Então, por exemplo, esse número aqui deve existir um container lá no Docker, que é específico para esse aluno. Então, como que a gente faz para logar, né? Basicamente, nessa parte do SSH... Depois que eu autenticar ali, vai fazer um request na API com o e-mail do aluno, vai trazer o ID e a gente já joga ele dentro do container. A gente vai acessar o root da máquina, né, para vocês conseguirem visualizar todos os containers, mas se a gente logar com o ID do aluno, ele cai direto no container dele, ele não, acaba não tendo acesso ao servidor mesmo. Tentar paralelizar as coisas aqui, porque o 4G
Bom, acontece, né? Esperar. Opa. Não, hein? Quer que eu digito? Cortaram meu acesso aqui, mano. Digita aqui pra mim, eu não sei editar. Pera aí. Só se o teclado tá... E aí, meu, cortaram nosso acesso aqui no meio da palestra. Então vai direto com o aluno. A gente fez lá fora, agorinha. Ó, do aluno pelo menos funcionou, né? A gente conseguiu logar aqui, apareceu o Cloud for Linux, né? E aqui é o sistema que criou ele, né? Então, esse já é o Docker do aluno, ele já cai como root, pode estragar, se ele estragar, isso a gente aí cria de novo, não é um problema. Aí, trocar a senha. Desisto. Bom, mas enfim. Aí, por exemplo, se fosse um curso de Python, né, que foi o que você rodou lá de Python. Isso. Pega o aluno de Python... abrir no Gmail, pegar a senha dele. No caso do curso de Python, a gente não usa o Docker online, né? Os alunos, eles, o curso de Python que o Alisson ministra, um dos cursos, ele ensina a fazer exatamente esse BevOps. Então, aí o aluno tem lá numa máquina VirtualBox, VMware, enfim. E aí ele tem o Docker server dele. Então, ele não tem um Docker online igual o pessoal de Linux, por exemplo. Mas ele tem o GitLab. Pegou a senha dele? Não apareceu ali, não. Mas ele tem o GitLab que ele começa o curso... Não sei como é que você faz lá, Alice. Quando você dá o curso, ele começa o curso fazendo um git clone. Primeiro ele cria o repositório, cria as milestones e as issues, e por último ele faz o... Ah, tá, não. No curso a gente faz o git clone, a gente vê o git... Isso. Entendi. Então, aí pega, beleza, a senha desse cara. Hoje o Alisson tá com mais dificuldade em assentos.
É, então, por exemplo, vou pegar aqui um aluno qualquer aqui, o 4520. Aí ele aparece aqui todo o que foi executado, né? Então, por exemplo, em Files, já tem aqui a pastinha hands-on, que é os exercícios onde ele desenvolve na sala de aula. Aqui a gente tem os cookbooks, que é a resolução dos exercícios, né? Então, tudo isso aqui foi feito automaticamente pelo BevOps. E aqui em Milestones, a gente tem os exercícios aqui do aluno, né? E aí, por exemplo, basicamente, em cada aula, ele tem alguma missão, aí, um desafio para fazer daquilo que ele aprendeu na aula. E aí a gente deixa, já para ele pegar essa cultura de desenvolvimento, a gente, ao invés de passar um PDF falando para ele o enunciado do exercício, a gente coloca em milestones e issues para ele meio que simular o dia a dia, se ele realmente for trabalhar numa empresa de desenvolvimento e usar uma ferramenta como GitLab ou Jira, enfim, Redmine, para controlar a evolução do projeto. É, a ideia é sempre tentar passar para o cara o que a gente faz no dia a dia, né? Porque tem muita coisa que o cara faz e tipo, não tem nada a ver com o que ele faz no dia a dia, né? Então, a gente tenta passar esse cenário aí para ele. É, aí esse segundo aqui... Alô? Ah, voltou. É, aí esse daqui foi um segundo projeto que a gente desenvolveu, né? Já que a gente fez os projetos lá em Python, alguns internos, e deu muito certo. Então, a gente decidiu levar isso para frente e desenvolver outros projetos, né? Então, o Rendal Guard foi um projeto que a gente precisou fazer, onde a gente tinha um cliente que ele utilizava o Iron Port da Cisco para fazer um spam filter para todas as mensagens lá de e-mail, e ele tinha mais ou menos ali 8 milhões de e-mails por mês. E a gente tinha que dar um jeito de tratar isso só com ferramentas open source, né? E aí a gente utilizou todas essas ferramentas aqui. Tem um cara lá na For Linux chamado Rodrigo Tornes, que isso aqui é mérito dele, foi ele que fez, né? Eu só fiz a parte de Python. Aí ele pegou e juntou Postfix, juntou Postgres, Redis, Spam Assassin, Clamavis, Amáveis, tudo que tinha ali de ferramenta de e-mail, ele fez, integrou e fez funcionar. E, meu, ficou muito legal. Funcionou, deu muito certo, só que tinha um porém. A gente não tinha uma tela para fazer isso. Então, imagina, como que a gente podia adicionar um e-mail, um domínio para fazer relay no postfix? Como que a gente ia ver as mensagens na quarentena? Como que a gente vê as mensagens que passaram limpas, né? Como que ia adicionar um domínio na blacklist? Então, é insano a gente fazer um projeto desse e o cara ter que digitar SQL para inserir tudo lá no banco, né? Então, a gente pegou o know-how que a gente... dá um VI, né? No arquivo do postfix lá e fazer a configuração, é insano. Então, a gente já pegou o nosso know-how de Python e Flask e criamos ali uma interface em cima dessas ferramentas que ele utilizou. Aqui é um comparativo entre o Iron Port e o Rendal Guard, que foi a nossa solução. Então, se a gente for ver ali, ó, bloqueio de spam, 2 milhões do Iron Port, que é uma appliance que custa 1 milhão, e ali 1.889.000 e-mails ali bloqueados, né? E uma ferramenta que não custa nada, que é de graça. Então, eu acho que é uma margem aceitável se você for economizar 1 milhão de reais. Né, um dinheiro ali que dá para economizar, dá para comer uma pizza no fim de semana, né? Bloqueio ali por reputação, né? A gente tem um bloqueio maior, porque a Cisco tem uma base lá de blacklist deles, e a gente usa uma base open source, então tem um trabalho ali de fazer o aprendizagem, né, de máquina do Spam Assassin, então deu um pouquinho ali de diferença, mas bloqueios ali, por exemplo, por DNS inválido, a gente tem muito mais do que o Iron Port. Bloqueio por vírus, né? Porque o Iron Port utiliza um antivírus pago lá e tal, e a gente utiliza o Clamav. E aqui a quantidade de mensagens limpas, né? Então deu basicamente ali a mesma coisa. E no falso positivo, no Iron Port a gente não tem estatística porque ele não traz isso pra gente, né? Então não dá pra ver. O Alisson, eu acho que é importante falar, ali na diferença de bloqueio de DNS inválido, foi um ganho muito considerável, porque essas mensagens lá no Iron Port, elas são bloqueadas, mas elas passam por uma varredura para serem bloqueadas. E no nosso caso da nossa solução,
A ideia é que antes de eu passar para o Amavis, para o Amavis abrir e jogar para o Clamavi e o Spansa Sim, para ver se tem vírus e se tem ou é um spam, ele, muitas das mensagens, só por teste de reverso, SPF, enfim, um monte de outra, lista negra, o postfix mesmo, ele barra. Então, você ganha, quem conhece um pouco de solução de e-mail, você ganha muito em processamento se você não tiver que abrir a mensagem para descobrir se a mensagem é válida ou não, basicamente fazendo testes de DNS e RBL. Então, ali foi o principal ganho, porque a gente também mostrou que com menos appliances, né, eles tinham 7 appliances de Iron Port, com menos máquina você conseguiria chegar no mesmo resultado. Beleza, e agora a gente vai fazer uma demonstração também desse Rendal Guard. Mostra a telinha aí, vamos fazer o seguinte, enquanto o Alisson mostra a telinha, a gente está apertadinho aqui no prazo. O Alisson vai logando aí. Eu acho que já vale a gente tentar abrir para pergunta. Se alguém quiser fazer uma pergunta, a gente pega aqui o microfone e manda. E logo em seguida a gente vai fazer o sorteio. E aí, lembrando que o sorteio é tanto aqui quanto pelo Facebook. Então, quem quiser dar um like lá na página agora, porque se não conseguir aqui, e quiser participar também do online, dá um like lá na página rapidinho, enquanto o Alisson mostra aí o Rendal. Alguém quer fazer alguma pergunta? Depois a gente chaveia aqui pro aplicativo, mas se alguém quiser fazer alguma pergunta agora, ele leva o microfone do Rendal aí. Fala aí rapidinho, Alisson, só para eles verem. Essa aqui é a interface que a gente fez, né, para verificar a quarentena do Amavis, né? Então, tudo que ele barrou aparece aqui e a gente consegue ver, por exemplo, o header da mensagem, que seria o conteúdo dela, dá para a gente analisar e ver se realmente é um spam. Se não for, a gente consegue pegar a mensagem e dar um release aqui em cima. Tudo que foi entregue, a gente consegue ver aqui também, nessa tela de mensagens. Aí, por exemplo, vamos supor que não seja um spam, seja uma propaganda lá que a gente quer barrar, a gente seleciona aqui e simplesmente dá um blacklist. Já era, nunca mais a gente recebe e-mail. A parte de domains, que a gente consegue gerenciar a parte de relay, por exemplo, de entrega de mensagens, que fica tudo por aqui. E a gente tem também a parte de identities, que são todas as contas que a gente tem aqui no Rendal Guard. E só a parte de configuração, que é onde a gente põe lá postfix, Amavis, essas coisas assim, né? Mais técnica. Beleza? Então, fica aí para perguntas. Oi, tenho uma pergunta. Na criação das turmas ali, para cada aluno é criado um GitLab, né? Daí o Malistone é só focado no aluno. A pergunta é se tem um grupo, por acaso, 4 pessoas e tal, como é que isso se resolve daí? Está falando um desenvolvimento colaborativo ali no mesmo projeto. Isso, é. Então, a gente não tem isso, não tem nos cursos, né? Cada aluno faz o projetinho dele, a gente ainda não tem. O GitLab é independente, tipo, várias, né, pessoas trabalhando no mesmo, né? O GitLab é sempre focado só no aluno, né? Independente, né? Por aluno. Sim, né? Sim, é um por aluno. Essa coisa do colaborativo na sala de aula não funciona muito bem, porque tem um aluno que faz, o aluno que não faz. Então, para não gerar essa experiência, já imagina que o cara vem, ele não sabe programar em Python ainda, não sabe programar em PHP. Então, a gente joga a experiência para ele, mas ele programa sozinho e ele não conflita com amigo, nada desse tipo. Porque eles não conseguem ainda ter a experiência de, antes de eu começar a codificar, eu vou fazer um pull primeiro, porque o meu colega lá do outro lado do outro estado pode. Então, a gente não preferiu, como uma metodologia mesmo didática, não técnica, de não juntar os alunos para não virar uma zona e o professor ficar sem controle. Se você quiser chavear lá pro aplicativo, vocês... Não sei se vocês... Tem mais alguém que tenha alguma pergunta? Só para não... Alguém falou que tem uma pergunta? A gente pode ir. Se ninguém tem pergunta, por mim, a gente encerrou por aqui. Qualquer coisa é só entrar em contato lá com a gente na 4Linux. Quem precisa dar a filipeta lá, pega a filipeta lá. Pega a filipeta
para a Aline que a gente... Gente, só um detalhe, o BevOps, ele está lá no GitLab, igual no GitHub, desculpa, da For Linux, igual o Alisson falou, e o Handle ainda não está, mas a gente tem total interesse de colocar. É que é super recente esse projeto, está em produção na For Linux, está em produção nesse cliente, na verdade, no cliente foi primeiro, né? E a gente teve um case muito bom, e ele vai pro GitHub também. Tá? A gente só precisa arrumar os códigos, documentar, para não passar vergonha lá. Bom, então, é isso. Obrigado por terem vindo. Deixa a Aline trazer aqui, que a gente já fala, anuncia e...